Salve, eu sou Rafael Crispim Bezerra. Esse aqui é o meu quarto simples, né? Pequenininho, mesmo tendo 2,18 m, eu tenho um quarto menor da casa e sou feliz. E venho buscando realizar meu sonho, que é ser youtuber, né? Alcançar nível alto aí pra poder trazer, como posso dizer, ajuda, né, cara? Tanto pra mim como pra a minha mãe, saltando as contas, tantas dívidas, mas acredito em Deus, né? Acredito em Deus que Ele vai me abençoar. Um pessoal que gostar do meu conteúdo, vai se inscrever no meu canal, virar membro e claro que tem vários tipos de membro, tem um membro mais barato, tem um membro mais caro, mas olha, para Deus nada é impossível. É a primeira vez que eu faço um vídeo desse. Estou fazendo pela orientação do meu professor, o Renato Garcia, né? No vlog dele de mestres do youtuber. E tudo tem um começo. Eu levei 12 anos para monetizar o canal e não criei o canal, eu não criei o canal pra fazer vídeo, eu criei o canal pra poder chegar nos canais que eu sou inscrito de terror e dar o like. E eu tive meu primeiro celular, e acho que foi um Moto G, deixa eu ver, nós estamos em 2022. Acho que o meu primeiro celular foi em 2014. Tive o meu primeiro celular. É que meu pai era Caxias, era militar, desmilitar muito brabo. E ele se achava o segurança da família. Então ele nunca permitiu a gente ter celular. E eu só tive o celular quando eu comprei o meu, através do trabalho. Eu trabalhava de fiscal de loja no Mercadorama da 15 de novembro com a Torres, Avenida Torres, no centro de Curitiba. Eu entrava às 7 horas e saía às 23 horas. Eu usava uma roupa social, uma gravata. E era responsável de ficar na portaria do Mercadorama, né? Fazendo recepção para os clientes. Isso era de manhã. Daí a gente tomava café da manhã na própria empresa, né? Tem um refeitório lá. Depois a gente ia para uma reunião dos promotores dentro da loja. Depois da loja, a gente ia para o estoque,
Era a parte que eu mais odiava. Eu tinha que estar de roupa social, de sapato, gravata e puxar os paletes de carga do caminhão. Tinha que deixar tudo arrumadinho no corredor para o produtor chegar e deslocar a carga. Galera, era palete de trigo, palete de cerveja, palete de carne, palete de pão, palete de leite. Galera, era no braço, não é que nem hoje que usa uma maquininha no braço. E mano, sofri, cara, sofri. Meu Deus, cara. Foi uma experiência assim que... Hoje eu preciso de emprego, mas olha, vou estar pra essa área só se eu não tiver o que comer, cara. Porque olha, doeu o coração. E eu entrava às 7 e saía às 23, porque as pessoas que vinham trabalhar dava meio dia embora, abandonava o emprego. E eu precisava do emprego pra poder comprar um tênis, né, cara? E comprar uma TV. E foi a primeira coisa que eu tive, comprar uma TV. Eu nunca tinha tido uma TV no quarto. Meu pai era tão xarope, cara, que a gente tinha só uma TV na casa. E daí ele dava um horário, acho que após o Jornal Nacional, ele vinha lá e desligava a TV. Porque era hora de dormir. Nós já com os meus 15 anos, já, cara, adolescente, ainda podia assistir uma TV, um filme. Ele já julgava o que eu tava assistindo. Olha, ser filho de militar não é fácil não, galera. A gente não teve muita liberdade desde criança até aos 18 anos. Meu Deus, cara. Sofri, cara. Não tinha liberdade pra sair. Só tomar pipa com os moleques. Subir uma árvore. Brincar na areia do parque. E onde eu moro sempre foi tudo esquecido pela prefeitura. Por isso que dessa maneira que eu vivo, mesmo desempregado, mas mesmo que eu vivo assim, cara. Eu acordo, tomo, eu faço um café, se tiver, né, cara. Se tiver o que comer, eu como. E aí eu tomo banho, né, quando tem água, né, cara. Agora a Sinepar inventou de fazer manutenção, que não existe, né, cara. Eu nem sei se tem água. Se tiver, eu tomo banho. Daí eu faço meus vídeos. Eu estou focando, né, no canal e planejando, né, como diz o meu novo professor, Renato Garcia, foco e planejamento. Então é isso, cara, foco e planejamento. Arrumei a minha cama, deixei tudo arrumadinho. Mostrei pro canal, pra vocês, onde eu fico o dia inteiro. É dentro desse quarto aqui, cara. Sai só pra tomar uma água. Tem umas garrafas aqui embaixo, aqui, ó. São garrafas de água. Eu encho, né, cara? Eu encho ali e tomo aí diariamente. Eu tô jogando o jogo gameplay no PlayStation 4. Ali o PlayStation 4. Esse aqui é meu som. Só funciona só. Funciona só a rádio. O CD faz há anos que da Sony que parou. E por se tratar um som antigo, não existe mais peça para ele. Eu só não me desfiz dele porque as caixas dele é blindado. E ele tem a opção do rádio e a opção de home theater. Então o som da TV sai no som, cara. Como que ele sai? Eu peguei aqueles fio VHS, acho. Aqueles fios de que tinha as pontinhas amarela, branca e vermelha de conexão. Eu juntei lá, coloquei ali, ó, e coloquei atrás do TV. Daí a TV é minha, aquela Toshiba LED, né? Ela tem um tipo de dispositivo
auxiliar ligado a HD, DU, injetei ele, conectei. Daí fica uma home theater, cara. Eu assisti filme, assisti a Netflix e jogar meu jogo no PlayStation. É, o motivo do meu controle tá ali, ó, na caixa. Porque teve uma vez que eu tava dormindo e derrubei o controle no chão e foi o fim do controle. Eles são muito sensíveis, né, original. E na época que aconteceu isso, custava R$600 um novo controle, cara. E eu desempregado, sem ter nenhum dinheiro, cara. Eu tive que amassar latinha, pegar ferro de construção. E na época eu tinha umas 3 baterias, depois uns vizinhos me deram umas outras baterias aí, cara, usada. Eu fui numa reciclagem aí, né, pra não chamar muita atenção, e fui em várias reciclagens e fui vendendo, cara. Daí eu consegui juntar o dinheiro de entrada pra comprar o controle e ainda vinha pagando as parcelas Mastercard. Tudo com um negócio de recicláveis. Eu não tenho vergonha de dizer que eu faço serviço de reciclagem. É humilhante, cara. É humilhante, sim. É um trabalho, assim, que é melhor do que roubar, é melhor do que assaltar, é melhor do que fazer o mal ao seu próximo. Mas a sociedade não vê isso, cara. A sociedade pensa que, sabe, nem um dia me dá, cara. E olha que eu já fui candidato a vereador de Curitiba pelo PSL, só que deu um erro de partido. Eu estava cadastrado no PMN e fazendo propaganda pro PSL. Deu maior erro na Justiça Federal, cara. Eu não pude mais me candidatar porque eu estava em dois partidos. Isso foi em 2020. E a nova lei fala que você tem que ficar num partido só. Só que eu nem sabia, cara. Eu, por burrice, eu preenchi uma ficha no PMN. E essa ficha era uma ficha de pra entrar no partido, cara. E pra mim era uma ficha de... só de presença, né? Eu não li a ficha, somente assinei. Eu confiei no Chico, né, da PMN. Eu confiei nele, cara. Pô, próximo do Rafael Greca, do prefeito. Ele deve ser uma pessoa de confiança, né, cara? Então vou confiar nele. Então eu me cadastrei no partido sem perceber, cara, que eu vim no PCL um bom tempo e nunca me chamaram para uma reunião, nunca me ajudaram. Eu, sendo vigilante da casa da Assembleia Legislativa do Paraná, eu estava tentando trabalhar de assessor pro Francisquina, né, cara, e outros deputados que tinha na casa, mas até o momento eu não consegui. E eu sempre fiquei na segurança. Mas daí, quando eu me cadastrei para ser vereador, pré-candidato a vereador, a empresa que eu estava trabalhando, acho que ela pensou que eu tivesse dinheiro ou que eu recebesse um outro salário do PSL, do Francisquini. É isso que eu imagino, né? Eles me demitiram, cara. E eu senti, cara, que era o meu dinheiro de sustentação. E doeu, cara, porque eu era um tipo de funcionário prestativo. Gostava muito de trabalhar na Assembleia Legislativa do Paraná. Eu trabalhava no centro odontológico com a doutora, hoje eu tinha todo discutindo os nomes, doutora Regina. Nossa, uma ótima chefe. Acho que foi a melhor chefe que eu tive na minha vida inteira, cara. Pessoa respeitosa, amorosa.
dedicada ao serviço, sabe? Ela cuidava do centro odontológico com um carinho, sabe? É, um respeito com os funcionários. Puxa, eu sempre trabalhei de pé. Foi o meu primeiro local que eu sentei, sabe? Eu podia sentar na área de vigilância. Eu não piscava, galera. Não piscava. Livrei muitas vezes de assalto ao local, tanto interno do patrimônio como externo no estacionamento, né? Que fazia parte do patrimônio. Meu Deus, cara. Daí eu fui demitido, assim. O fiscal falou que era por causa de custo-benefício da empresa e estava passando por um processo difícil de custo. E infelizmente eu fui sorteado para demissão. E foi fatal, cara. E eu saí do emprego, me empenhei a ser vereador, né, de Curitiba, Paraná. Mas infelizmente fui bloqueado pela Justiça Federal. Daí eu tentei lutar para voltar, mas eu já tinha sido julgado. Não tinha o que fazer. Não tinha defesa, né? Sem dinheiro, desempregado, sem fundo, né? E daí nisso eu busquei emprego, né? Desde 2000, após a eleição, buscando emprego. Teve a pandemia, a Covid-19, prendeu todo mundo dentro de casa desde outubro, desde novembro até janeiro de 2022. Eu estava preso em casa, sem poder sair de casa. E é impossível trabalhar, impossível. Tava morrendo todo mundo, cara. Tava morrendo todo mundo em Curitiba, cara. Se sair pra os caras, as pessoas que foram procurar emprego que eu conhecia morreram, cara. E isso assusta a gente, né, cara? Eu moro com minha mãe, que é idosa. E ela não pegou Covid, mas ela pegou uma infecção hospitalar, cara. E quase morreu, cara. Ficou imóvel na cama, assim. Isso tudo uma pancada do sol, né, cara? De 2020, 2021. Foi um inferno. 2020 pra mim foi um inferno, cara. Daí a gente tinha que cuidar da mãe, né, cara? E atualmente quem cuida da minha mãe na limpeza é minha irmã. Hoje, graças a Deus, ela tá podendo ir no banheiro, né? Já voltou a sua função. Continua andando no andador. Mas tá lutando, cara. Não é fácil. Ela tirou a apendicite, né? E a parte do organismo onde fica a gordura do corpo, né? Ela tirou esse órgão porque tava cheio de pedra. E hoje ela, a alimentação dela é muito ruim, assim. Ela tem que comer coisas assim, simplesinha, né? Não pode comer muita coisa a mais, porque daí a gordura vai tudo pro fígado, né, cara? Sofrimento, cara, um sofrimento pra nós, né, cara? Eu aguardo ela se recuperar, né, cara? Daí eu fico entregando meus currículos na BNE, InfoJobs, e outras empresas de internet, hein? Que eu tomei as 3 doses da AstraZeneca anti-Covid. Todo esse tempo não peguei Covid e nem a minha casa pegou. Porque a gente se isolou, né? Ficou dentro de casa. E com máscara, gel. Minhas mãos estão até meio queimadas de tanto usar gel. Mas glória a Deus, cara, tô vivo. Tô vivo aí. E esse curso do maestro do YouTube aí, cara, caiu do céu, assim, cara. Faltando 14 minutos pra fechar, né? Eu assisto o Renato Garcia no YouTube, né, cara? E eu assisti o vídeo dele, falou lá, eu fui no processo no YouTube, né, cara? Faltava 14 minutos e eu consegui a promoção lá de 10, 12 vezes de R$28, né, cara? Vou amassar umas latinhas ali, cara, que eu tenho guardado ali e vender, deixar guardado o dinheiro, né, cara?
pra eu pagar o curso, né, cara? E o que eu mais posso dizer? Em abril talvez eu faça uma viagem, não porque eu tenho dinheiro, mas por causa do inscrito chamado Robson. Ele foi fazer uma viagem com a família no Parque do Monge, na Lapa, e foi surpreendido por ações sobrenaturais. O invisível empurrou ele. Ele e a família. Ele pretendia voltar lá comigo para investigar o sobrenatural. Daí a pai e mãe falou que ele não é para voltar não. Que ele pode fazer o seguinte: depositar o custo do combustível de Curitiba a Lapa e na minha conta corrente, né? Deixei no meu canal do YouTube. Enquanto que eu não recebo nada pela monetização do YouTube, e eu deixei minha conta ali para as pessoas fazerem doação. E daí ele vai depositar lá o dinheiro em abril. O dinheiro chegando lá, eu vou lá na Lapa lá. Pretendo convidar algum vizinho meu e ir junto aí. Se ele puder ir junto, senão eu vou sozinho, né? E é isso, galera. Espero que dê tudo certo a filmagem. A filmagem de ontem, a escada e o campo não estavam nas minhas regras, não estavam no meu planejamento. Eu, após as 4 aulas do Mestres do YouTube, cara, com o Renato Garcia ali, as informações que ele passou, a inspiração que ele passou ali, me encheu, né, cara, que eu tava meio pra baixo, porque a gente só joga videogame dia após dia, e não é sempre que tem visualização, né, e não parece, cansa, cara, cansa você jogar videogame. Eu jogo várias horas, são vários jogos pra jogar, tudo com um pagamento de latinha, cara. Latinha, ferro velho, bateria usada aí, que tem alguns vizinhos me ajudando com isso, né? Que eles trabalham com mecânica, né? E fazem a troca da bateria, e em vez do cara vender a bateria, tá me doando, cara. Eu nunca vou esquecer, cara. Quando eu me orasse, eu vou ter que comprar uma cesta de café pra ele, assim, por agradecimento, né? E então esse é meu vlog, vlog de hoje, né? Eu nem sabia falar vlog, mas eu falo um vlog. Como diz o Renato Garcia, vamos fazer o vlog, faça teu vlog. Deus abençoe você, Renato. Espero um dia poder entrar no elite do Renato Garcia, caçar fantasma. Eu gosto, né, cara? Mas aqui em Curitiba, Paraná, parece que tem falta. Que esse tipo de conteúdo você não encontra fácil. É inesperado. Esse da escada e do campo foi inesperado, cara. Porque eu saí de casa ali e a pessoa que é meu conhecido, que usa os locais, falou o que estava acontecendo. Já tinha me falado isso aí umas 2 semanas atrás. E ele passou nessa noite de ontem, né, que falou: cara, vamos lá investigar lá, tá com medo? Não, não tenho medo, é que eu esqueci, cara. É que só chove, cara, e hoje o tempo tá meio relampeando. Mas eu só vou terminar minha filmagem aqui. Mas eu vou lá, cara, eu vou lá. Beleza, então eu vou esperar o vídeo. Eu fui, fiz um vídeo e assisti, cara, eu fui o primeiro a assistir. Deixou até o like. E nossa, cara, Deus abençoe, cara. Deus abençoe você, que é meu inscrito, que é meu canal, que está me conhecendo agora. Esse sou eu, Rafael Crispim Bezerra. Estarei sempre trazendo conteúdo do canal, desde vlog, como também o que eu faço, né? E assim vai, galera. Uma triste notícia da Rockstar, que parece que não vai mais deixar a gente jogar o modo online após o dia 15 de março, porque ela não vai mais atualizar o sistema.
Rockstar tá abandonando os seus clientes, né? E PlayStation 5 é 5 mil reais e desempregado não tem como, cara. Não dá nem pra parcelar no cartão, que é 5 mil, né? Mas a gente não pode desistir, né, galera? Temos que levantar a cabeça, buscar a Deus aí, agradecer a Deus por mais um dia de vida, mais de saúde, nos revestir da armadura de Deus, né? Pra nos guardar de todo ataque espiritual, sobrenatural e paranormal. E rodar, né, cara? Continuar tentando encontrar um emprego, continuar fazendo minhas filmagens. E agradeço você aí que me assiste, que está me conhecendo. Esse sou eu, esse sou o Rafael Crispi Bezerra. Faço vídeo de terror, faço vídeo de serviço voluntário, faço vídeo de jogos de games. Quando eu tenho investimento por doação, enquanto eu não estou empregado numa empresa, né, na área de segurança, eu recebo doação, eu faço turismo, ou vou falar, faço investigação sobrenatural. E assim vai, galera. Não podemos parar. O sonho, eu vou persistir até o meu último fôlego de vida. Hoje estou com 39 anos. E não cansei de viver. Não cansei de buscar minha vitória, meu sucesso. Um pouco tarde. Minha monetização veio na semana passada. Que estou há quase 11 meses jogando os jogos online aqui, fazendo live. Eu precisava queimar 5 mil horas para poder monetizar o canal. Antes era 4 mil horas, só que eu não gerenciei meu canal. Eu tinha vídeos com restrição de direitos autorais, porque eu fiz muitos vídeos dentro de igreja, com criança cantando, mulher, vizinhos cantando, mulheres, né, homens cantando, e eu não percebi que o áudio do cantor estava junto, né? Eu estava ciente, mas eu não pensei que o YouTube ia travar, e travou, quase que eu perdi o canal. Aí o YouTube me chamou até de canal nocivo, cara. Porra, se doeu no coração, cara. Isso aí me desmotivou de um jeito, cara. É como se eu estivesse fazendo algo ruim para as pessoas, cara. Foi assim que o YouTube me tratou, cara. E porra, isso aí me jogou lá pra baixo, lá, cara. Aí eu busquei muito Espírito Santo de Deus aí, cara. E tem um jogador aí, o Prudente, aí, que até me deu uma força. São jogadores, são inscritos do canal, que jogam comigo o GTA, né? Me deu uma força aí, cara, como outros jogadores também. Outros inscritos me deram uma força aí. Eu só tenho que agradecer a vocês inscritos no meu canal, que desde quando jogam comigo na madrugada aí, né, que é o tempo que vocês têm livre pra jogar. Hoje é terça, né? Na segunda pra terça eu tava lá na jogo, cara, no GTA ali. E surgiu até o Diogo aí, cara. Apareceu pra jogar. E queria comprar um toreador, né, cara? Eu passei o golpe pra ele aí, do Caiopérico, umas duas vezes. É um dinheiro mentiroso, é um dinheiro fictício, é uma ficção, é um dinheiro do GTA, é um dinheiro de ficção. É um dinheiro digital para usar no jogo, como fosse nós morando no GTA, sabe? Só que o GTA sabe, né? Não há lei, né, cara? Mas é divertido, galera. É divertido. Tem muitos no canal que estão aqui por causa do GTA. E eu só tenho que agradecer. De verdade. Só tenho que agradecer de verdade. Então, desejo a vocês um ótimo dia. Deus abençoe. Tamo junto, galera. Esse é meu vlog, hein? Não faço nem ideia de qual tempo tá aí, cara, rodando. Que foi assim. Eu tomei coragem de fazer, né, cara? E é isso, galera. Então, esse sou eu, Rafael Crispim Bezerra, com vocês. Esse vlog aí. Me conhecendo aí. Sabendo um pouco mais de mim. Beleza? Um grande abraço, um salve. E até a próxima oportunidade de vídeo. Beleza? Fui.